O Garra pode estar de saída do Flamengo, é mais um relato dos noticiários aí do mundo da bola. E a seleção paraguaia é a nossa adversária de agora, quartas de final da última Copa América da carreira de Gabi Garra. Chaveamento é esse, hein? Tem Chile versus Equador, Colômbia e Argentina e também México versus Uruguai. Que um dos dois é o nosso adversário, caso a gente elimine o Paraguai. Seleção brasileira vem a campo com Vini Malvadeza na esquerda, o Neymar foi para a direita e o Lucas Moura de centroavante. É bizarro porque eles tiraram o Rodrigo Carioca. O nosso artilheiro e artilheiro da Copa América com 8 gols marcados em 3 jogos. Hino nacional brasileiro, Gabi Garra! Contamos com o paredão para brilhar e vamos que vamos para esse jogo. E já temos aí o primeiro ataque, o Brasil indo na pressão, cara. O estádio é o do River Plate, o Monumental. Jogo aí, Copa América na Argentina! Engoliu o goleiro! Deu uma de Garra no último episódio, né? Uma falha do Garra ali entre as pernas, mas essa aí não foi, né? Foi mais longa, mas o goleiro aceitou. A gente já começa bem. Vamos, Brasa, vamos que vamos. Aí o Vini Júnior organizando o ataque brasileiro. Veio o cruzamento. Parece que o cara ali tava mitando. E ele tava mesmo, cara. Lucas Moura bota o goleirão paraguaio para fazer uma grande defesa. Segue a pressão brasileira. Aí o Rafinha encarando, invadiu a área, tocou pro Vini em cima da defesa. No rebote, ele emenda um voleio, mas pegou mal. Aí escanteio paraguaio, bola na área, o Brasil tira. Os caras voltaram melhores aí pro segundo tempo, né, cara? Estão tentando uma bola lançada pro Ávalos, vai sobrando. Garra só acompanha, né? Demos o salto ali só para proteger, caso ela fosse na trave, mas não deu para evitar o escanteio. E o Derlis Gonzalez vem para a batida. Segunda trave de novo. Brasil afasta mais uma. Os paraguaios, ó, quase pegam o rebote. Terminando a partida, 5 minutos de acréscimo, molecada. O Brasil tenta o segundo gol, o Paraguai tenta recuperar para ter mais uma chance. Acredito que não vai dar tempo. Olha aí o segundo gol, bola na trave no rebote. É gol do Brasil, Alex Telles. Passa a conta aí, mano. Brasa nas semifinais. Olha aí, trave, rebote, rede. Caraca, hein? Deu zebraça. O Chile eliminou o Equador, tá de boa, mas a Colômbia nos pênaltis tirou a Argentina dessa Copa América. E vamos encarar a poderosa seleção uruguaia nas semifinais. E tem oferta pelo Gabi Garra, hein? Vamos dar uma ligada na lista. O Barcelona nos quer de volta. Contrato até 2038. Tem a renovação aí com o Flamengo até 2039. O que que a gente faz, hein, mano? Tentamos a liberta ou vamos pro futebol europeu de novo? Seleção uruguaia tá apelona demais, cara. Suárez tá com 92 e vários jogadores ali da defesa 87. Goleiro 85. Vamos ter trabalho. Jogão é no Eu Monumental e a bola tá rolando, ó. Deixa o like se você ainda não deu e me siga lá no Instagram. Confira os outros canais aí também, Geração Gamer 2 e 3. Em jogada, começamos no ataque de novo, hein? Brasil tá muito focado nessa Copa América. Daí pode chutar. Bateu em cima, voltou, bateu de novo e guardou. É gol do Brasil, 1 a 0 no placar. Saída de bola, literalmente saída de bola uruguaia. Lançamento, Suárez saiu de frente com Garra e ele bateu para fora. Mais uma chegada uruguaia, botou ela na frente, adiantou demais, hein? Deu de graça. Aí Gabi Garra, sem muita pressa, ele sai de boa ali na ponta direita. Uruguai de novo na cara do gol, na trave, no travessão. Só sei que tá tremendo até agora. Que chance os uruguaios tiveram. Bola aí com Garra. Vamos de saída de bola, pai. Capricho do nosso paredão. Aí o Silva bateu de novo, experimentou mais uma. O Uruguai tá tomando conta do jogo. Se a gente não melhorar urgentemente, o Brasil vai passar um aperto danado. Temos uma falta aí, vai ser o último lance da partida, em 30 segundos. Último lance do primeiro tempo. Bola na área, tirou, vai sobrar. Vai, Brasil, vai, Brasil. O Garra tá aqui, mano. Chutão pra frente, 1 a 0. Gol do Neymar.
Aí tem Brasil ganhando essa bola da defesa uruguaia. A bola explode no travessão. Aí tem uma falta nada. Ah, o juiz deu impedimento, cara. Era uma grande chance do Brasil meter o 2-0. E ó, quem vem? Quem vem? De Arrascaeta na seleção uruguaia. Saiu de frente com garra e perdeu! Ele perdeu, eu não acredito! Que bola os uruguaios tiveram! Na falha da marcação brasileira, os dois zagueiros saíram do lance. Camisa 7 disparou, mas o garra cresceu pra ele ali. E o cara tentou tirar, tirou demais. Vem, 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 Brasa. Vamos no capricho, de pé em pé. Tem jogador na área? Tem, mano. É só caprichar. Manda essa bola. Mandou por baixo, ele bate. Ah, o cara quis fazer gol desse jeito. É sério, mano. Totalmente sem ângulo. Aí o Brasil bate o escanteio. Bola sobrando, camisa 10. Foi travado. Ele vai buscar, hein, cara. Vai ter mais um lance. Cruzamento. Subiu livre. E acabou para os uruguaios. Botaram a Arrascaeta marcar o nosso zagueirão ali na área. Tá de brincadeira. Lucas Moura cruza. E o nosso paredão da defesa faz 2-0. Aí o Cavani, ó, Cavani tocou, vem o maluco, bateu, deixaram eles sozinhos, mas já era, né, Brasil 2-1, último lance do jogo. Estamos então garantidos na decisão, seleção uruguaia não acredita, eles lutaram, velho, mas mano, perderam muitas chances, foi cruel o futebol pra eles. E a decisão será contra o Chile de Vidal, hein? Bateram a Colômbia por 1-0. Então, Colômbia e Uruguai na disputa do terceiro lugar. Que taça lindona, rapaziada, meu amigo. Vamos botar mais uma aí pro Brasa ali, mano. Mais um logozinho do Brasil, campeão de 2036. É o que eu espero. Bora pra essa decisão, seleção chilena. Tem um overall ali de 80 pra cima. Tem jogadores ali muito bons que renasceram, como Alex, Alex Sanches, o Vidal deve estar também. É um time muito forte, ó, Alex Sanches lá no banco 88, tem ali o Isla 87, Vitinho 90, vários jogadores no banco que são um overall altíssimo, e os times, os jogadores titulares também, tem o Orel ali 90, tem muito jogador bom, o Valdez também é 90, dois do meio campo. Aí tem o primeiro ataque brasileiro, hein, moleque? Vai no esquema, no esqueminha. Bora, Brasa. Troca de passes. Olhou pra área, meteu essa pro Lucas Moura. Mas a defesa não chega. E ele também não cabeceia bem. E tá penteando essa bola. Achou espaço, bateu. Bateu, guardou, velho. Ah, mas deixaram o cara dominar, olhar, pensar e bater ela pra rede. E o Orel que eu tinha falado, na verdade, é o Orellana. Aquele mesmo cara que a gente enfrentou na Liberta. Que chutaço esse maluco ali deu, velho. Mas foi muito no cantinho. Vai, Brasil. Perdeu essa bola, tá de sacanagem. Vai bater pro gol 2-0. Ah, para, velho. Mas não quer ganhar, mano. O Brasil não quer ganhar mais um título. Não quer, literalmente não quer. Olha só. Olha o que ele fez, cara. O Everton Ribeiro acabou de entrar. Deu essa paçoca pro Chile fazer 2-0. Só que aí tá tocando o hino do Brasil de comemoração de gol, porque ele se redimiu. É isso mesmo, Everton Ribeiro, o miteiro, deu aquela paçoca, mas foi lá na sequência e fez 2-1. Brasil de volta no jogo. Olha só o chutaço que ele acertou, cara. O Flamengo não acerta uma dessa fácil não, já passou o tempo. E o Brasil embala, o Brasil vai pra dentro. Vamos lá, cara, pra empatar esse jogo, pra voltar a decisão da Copa América. Ei, chutou longe. O Chile quer o terceiro gol, bola na área, vai sobrar pros caras. O Pinares tocou pro Paredes. Volta lá na lateral. Eles estão segurando a bola no ataque, ó. Não estão querendo finalizar. Agora vai. Agora manda. Passou tirando tinta do travessão. Aí o Brasil vem no lançamento. Lucas Moura tirou. Tá de frente só ele e o goleiro. Na trave. No rebote. O zagueiro bate nele e a bola não entra. Cara, não acredito, velho. Tá acabando o jogo. O Brasil tem escanteio. Tudo ou nada para empatar esse jogo. Que chance de ouro a gente perdeu.
Vamos ver qual é. Bateu ela aberta demais. Passou por todo mundo. Lateral Brasil é a última chance, velho. Vai acabar o jogo. Bola na área. Bate, rebate. Bateu no Vidal. William. No William. Revelado pelo Corinthians. Renascido na nossa série. Pegou esse rebote. Cara, velho. Brasil empata o jogo. Ah, mas eles querem emoção, velho. O nosso zagueiro entregou a paçoca de novo. Brasil, Rafael, acaba o jogo. Conseguimos reverter um 2-0. Forçamos aí a prorrogação ou disputa de pênaltis. Tem mais jogada, tem o Pinares batendo! Gabi Garra voou o máximo que deu. E ela passou tirando tinta da trave. Vai, não dá pra perder tempo, cara. O Chile recupera essa bola e sai de frente a batida. O Garra encaixa. Terminando o primeiro tempo da prorroga. Se pá, a gente chega lá na área. Vamos que vamos, Garra. Bola na área, passou do Rodrigo Carioca. E ela morre em tiro de meta. Era uma boa chance, cara. Olha que o Chile chegou, o cara foi tirar a bola, evitar que ela saísse, acabou dando o contra-ataque pra gente, mano. Meteu essa, vamos Brasil. Ah, forçaram, né? Lançamento muito forçado. Tá tentando o Brasil rifar pro meio, vai acabar. Senhoras e senhores, disputa de pênaltis, talvez a última disputa de pênaltis da carreira do Garra, representando a seleção brasileira. Tá aí o Vidal, ó, deve ser um dos batedores. Brasil vem, mano, mas olha só, os batedores do time chileno são melhores. 90 ali pro Paredes, Pinilla 89. Brasil começa com Vini, tem William, Lucas Moura, Everton Ribeiro e o Renato Augusto, que é o melhor batedor, vai ser o último. O Garra tem 75, é o 11º pra cobrança. Vamos lá, respira fundo, rapaziada. Concentração, a gente vai ficar ali nas costas, né? À frente da torcida chilena, que tá ocupando aquele setor ali de trás do gol. Camisa número 8 na batida, 18 aliás, é o primeiro a cobrar. Camisa 8 é o Vidal. Vamos lá então, Pinilla na bola. Ele Gabi. 1-0 pro Chile, rapaziada. Batida oposta ao canto que a gente pulou. Vamos de Vini Malvadeza. Capricha Vinícius Júnior. Vamos lá, Vini, vamos. Ai, velho. Começamos mal, hein? Agora dependemos mais do que nunca do Garra. Ele contra o Paredes. Segue 1-0 pro Chile. Paredes na bola. Gabi no gol. Vai que é tua. Gabi. Garra! Ele agarra! Ele espalma. Brasil, agora. Bora fazer o gol do empate. William, camisa 20. Perna direita na bola. Ele deu uma paradinha. E a cobrança perfeita. O Brasil empata, hein? Vamos lá, agora é contigo, Garra. Orelhana, esse é Carrasco, mas a gente vai tentar ser Carrasco dele. Como, cara? Bateu forte pra caramba ali no canto. Chile 2-1. Aí o camisa 10, Lucas Moura. Não. Camisa 10, sempre amarela numa cobrança de pênaltis, é brincadeira. Aí Júnior Fernandes. Vamos lá, Gabi. Garra! Ele defende! Temos a chance de empatar novamente. Everton Ribeiro. Vai! Vai! Caraca, mano! Perdeu mais um. O Brasil perdeu 3 de 4 pênaltis. Agora é com Garra. Se eles fizerem, adeus, hein? Adeus. Se o Chile fizer, acabou. Vem Pinares na bola. Olhou no canto direito. Vem Gabi Garra. Bateu no esquerdo. Acabou o Brasil. Perde a última Copa América de Gabi Garra nos pênaltis. Revertemos os dois ali. A gente pegou dois pênaltis. Mas é, o Brasil não queria fazer, né? O Brasil perdeu 3 de 4 penalidades. Aí pode ser até a nossa despedida da seleção brasileira, né? Já que não sabemos se a gente vai ser convocado para a Copa de 2038. É isso, né? Rodrigo Carioca lá foi o artilheiraço disparado. A Colômbia ficou aí com o terceiro lugar nos pênaltis. E vamos que vamos. Brasil veio forte para essa Copa América. Mas agora o foco é na Liberta aqui com o Flamengo. Tamo junto e até a próxima. A Bélgica é a melhor seleção do mundo em 2036.